Juan. Encosta o Williams. Juan ganhou bem a jogada. Tocou no Dagoberto. Bateu pro gol. Felipe caiu bonito. Primeira finalização do jogo. O chute do Dagoberto e a defesa do Felipe. Luiz, a gente vê ele por parte do São Paulo. Para levar uma falta. Aconteceu agora. Não deu a falta porque não houve. Olha o Cícero. Ele pega bem de esquerda. Bateu pro gol. Jogou à esquerda do Felipe. Vê o gol de empate do Corinthians em São Januário. Começa quente, super clássico de São Januário. Levou, ganhou do Wellington. Adiantou, Luiz Fabiano. Bateu pro gol, cortou o Alex Silva. De novo Luiz Fabiano, Alex Silva tirou de novo. Agora fica com o Cícero, Luiz Fabiano. No travessão, tá impedido. O bandeirinha na hora da finalização do Luiz Fabiano marcava o impedimento. Mas a torcida esperou desde que a bola rolou essa chance. Alex Silva tirou a primeira. E providencial, viu? E na segunda, o Cícero chutou pro gol, né? O Luiz Fabiano estava atento. E a posição dele, Anão? Impedido. No momento do chute, ele estava na frente, só tinha o goleiro à sua frente, portanto, impedimento. Isso mesmo, Cruzeiro e Atlético, Palmeiras e Corinthians, Flamengo e Vasco, São Paulo e Santos e por aí vai. Aí, Ronaldinho. Tentou o drible sobre o João Felipe. Cruzamento pro David, ele tocou! Impressionante! Torcedor do Flamengo ficou na expectativa de observar a rede balançando, a bola do Ronaldinho açucarado, o desvio de primeira do David que matou o Rogério. Dava a impressão de que o David poderia buscar um domínio, veja que ele toca com o lado externo do pé, onde passa a bola do David e o torcedor rubro-negro. Ele não deu sorte, né, Luiz, porque a ideia dele foi boa, né? Porque o toque dele, ele te roubou o tempo do Rogério, tá vendo? Quando o Rogério achou que ele ia dominar, ele deu um toquezinho rápido mesmo, não deu sorte, que a bola passou bem perto do travessão. Um dos maiores cobradores de falta do mundo, ele se prepara para fazer a cobrança. Vai Rogério, partiu para a bola, Felipe joga para escanteio. Mais uma vez a cobrança do Rogério, a bola desvia. Se tornou uma defesa difícil, Luiz, exatamente pelo desvio na barreira, né? Porque ele estava caindo pro lado de lá e teve que voltar com a bola. Já show do intervalo, você vai ter os melhores momentos de São Januário. Aqui o Flamengo vem com o David, ajeitou pro Ronaldinho. Thiago Neves como centroavante, David também. Ronaldinho, marcado pelo João Felipe, levantou pro Thiago Neves de cabeça. Rogério! E Rodolfo tira de lá. E a bolinha da guarda-graça. E assim é que é bom, é gol em São Januário, é gol de Fagner. Vasco 2, Corinthians 1 em São Januário. Vasco líder com 52, Corinthians 47. E aqui o Flamengo por muito pouco, o Arnaldo vai falar sobre a posição. Mas o Rogério, como sempre, estava na jogada, o Thiago Neves cabeceou. E no chão, veja a bola do Ronaldinho, espetáculo, né? E a posição era legal. Estava atrás do zagueiro. Thiago Neves. Passe errado, recuperou o Casemiro, levou, ajeitou para o Luiz Fabiano, fez o giro, clareou de pé direito, Felipe defendeu. Bola volta no Cícero, com ele Williams, o Williams faz o corte e joga essa bola para a lateral. Mais uma vez o lance, do Casemiro para o Luiz Fabiano, o giro no Júnior César que escorregou. E na sequência o Júnior César, a bola voltou nele. Encostou o Casemiro, Júnior César botou na frente, David tá pedindo, Júnior fez o cruzamento, olha o David, Rogério Ceni, esse monstro desse goleiro. E na jogada anterior, Júnior César foi no fundo, botou na cabeça do David, que subiu e proporcionou a possibilidade do Rogério Ceni de novo. Luiz Fabiano na direita, Dagoberto pedalou, rolou pro Fabuloso, tentou o cruzamento, a bola bateu no Wellington, Felipe tocou no travessão, voltou no Juan para Dagoberto, Alex Silva chega rasgando, bola volta no Cícero. Casemiro recebe do lado direito, fez o cruzamento fechadinho, Luiz Fabiano, Felipe voltou pro Lucas, Alex Silva, e o Felipe também estava na jogada e a bola vai pela linha de fundo. Cruzamento do Casemiro, Luiz Fabiano não alcançou, Lucas, Alex Silva foi, Felipe também, a torcedora vai à loucura do Morumbi. Trabalhou com o Diego Maurício, ajeitou para o Júnior César, Júnior César, Thiago Neves se movimentou, ele fez o cruzamento, o David subiu, tocou de cabeça, Rogério de novo. Ficou sentindo o Rogério agora, mas a bola escapou, ele fez a defesa. Você vai ver de novo, movimento todo do Júnior César, bola perfeita para o David, que subiu e ganhou do Carlinhos Paraíba. O Rogério na queda acabou
ficando sentindo, mas tá tudo bem com o goleiro do São Paulo. É o nome do jogo, né, Luiz? Fez pelo menos três defesas daquelas que fazem com que o placar esteja 0-0. A nossa microcâmera mostra mais uma defesa do Rogério. Ele recebe ao Lucas. Lucas vai para cima do Wellington. Tentou a jogada por dentro. Trouxe o Lucas. Foi desarmado pelo Williams e cometeu falta. E vai ser, inclusive, punido com o cartão amarelo. O Lucas já tem, vai ser expulso. Pois é. É sempre aquela... A gente não tem um jogo com ânimos acirrados. Regra ao pé da letra. O que mais que eu posso dizer aqui como ingrediente para o comentário que o Arnaldo vai fazer? Arnaldo César Coelho, está expulso o Lucas. O Lucas tentou um drible, adiantou a bola e vai perder a bola. Olha só, ele perde a bola e ele vai ir dar um calço no jogador. Na hora que ele perde a bola, ele não tem que dar o calço no William. Por quê? A gente está revendo agora, Arnaldo, a falta do primeiro cartão. É, mas agora há pouco mostrou a falta do segundo. Olha só, ele perde a bola, o William tira e o Lucas vai e faz a falta para evitar mais uma puxada de contra-ataque. Isso é lance para cartão amarelo. No segundo, tô aqui então do lado, tem que do dar o Luiz vermelho. Fabiano, você não suportaria os 90 minutos, isso já era certo. Aí vem a chuva e a expulsão do Lucas, aí você tem que sair mais cedo da festa. Pois é, infelizmente a chuva atrapalhou muito, depois foi um jogador nosso expulso, e eu não estou ainda com 100% de fisicamente, né? Então eu não aguentaria ajudar na marcação, já que a gente precisa de um sacrifício, e conversamos e achei melhor sair e dar lugar para um companheiro que está melhor fisicamente que eu. O Flamengo está, repito, tentando tirar proveito do fato de ter um homem a mais. Renato trabalhando na esquerda para o Júnior César. Como o São Paulo vai reagir? Aí o Júnior César fez o cruzamento, subiu o Thiago Neves! Gol! Número 7 de cabeça, linda cabeçada do Thiago. O Rogério nem esforçou a defesa e a bola foi estufar a rede do São Paulo. O Juan baixinho acompanhando o Thiago Neves ficou na saudade. O camisa 7 da Gávea abre os braços, parece sair voando como um passarinho para comemorar um gol importantíssimo. O César que percorreu 7,5 para a entrada do Maldonado. E o Henrique entrou no lugar do Casemiro. O Willian vai ser expulso, Willian. É contigo, Arnaldo César Coelho. Era evidente que o Willian ia ser expulso. Ele é um jogador que dá combate, um jogador que tenta roubar a bola, um jogador que está sempre procurando. Ele aí foi, perdeu a viagem e deixou a perna. Aí o Carlinhos sabe que ele está pendurado. Esse foi o primeiro cartão, que foi claro. Esse segundo, o Carlinhos sabe que o William está pendurado e vai chamar a falta. Perfeito, juiz. O mesmo critério que usou na expulsão do Lucas, usou na expulsão do William. Ele recebe o Juan do lado esquerdo. Ele tem o próprio Carlinhos Paraíba, que já dominou e trabalhou com o Dagoberto. Chance para o chute, Dagoberto! Aos 34, Dagoberto vive o melhor ano dele no São Paulo e tem sido uma repetição esse chute dali. Tem feito gols importantes dali, o Dagoberto, que tirou a camisa e certamente vai ser punido pelo cartão amarelo. Digo, Maurício mais atrás do Maldonado. Renato Abreu tem uma certa liberdade, já recebe o Renato Abreu, ele chuta forte, clareou para o pé esquerdo, a bola desviou, gol!
Flamengo! Renato Abreu! O chute vem forte, mas o Carlos Paraíba se atira e desvia para evitar qualquer possibilidade de defesa de Rogério Ceni, que foi para um lado, a bola para o outro. Vai morrer de mansinho no fundo da rede tricolor. Renato Abreu, quarto dele no Campeonato Brasileiro. Jogando mais atrás, ele tem chutado menos do que normalmente o torcedor se habituou a ver.